Não, mas eu acho que tem gente aqui. Eu tô sem arma ainda, boa. Aí, ouvi tiro, ouvi tiro. Peguei um SMG. Ouvi tiro na tua direção aí, cara. É, foi aqui. E Ronaldo, boa tarde, como é que você tá, mano? Seja bem-vindo. Quer jogar, Kaká? Eu vi tu dando um GG lá na live da Tice, hein? E falaram que tu é o brabo, então... Vamos tirar isso. Quantos caras, Cariton? Dois. Dois? Chegou a tirar alguma coisa deles, não? Tirei vida, uns 70% de vida de um. Nada, né? A minha? De boa, não der, tá bom. Não, calma. Eu vi lá eles lá, ó. Tá chegando mais gente lá, ó. Sim, tá chegando... com pistola. Aham. Não, eu tava chegando com a arma pra tu ali. Cuidado, eles estão ali. Tentando. Eu tô tentando chegar aí, cara. Então, mas tem fogo, tá? Não é por maldade. Tá de boa. Tranquilo, ainda tem tempo. Espera que tem mais cara, velho. Não, eu acho que foi o fogo que parou. Vou só pra usar aqui pra me curar, tá? Tá tranquilo. Opa! Ih, rapaz, tem outro aqui, acho. Tem. Meu chapéu, deixa. Pode não. Ah, agora eu vou atrás, mano. Aí toma na testa por ir atrás. Não, eu não desisti de você. Calma que eu já voltei pra pegar tu. Eu errei! Eu errei. Volte. Agora eu vou lá no outro. Tô pertinho. Ó. Credo, hein? Já foi quatro. Só um pouquinho que eu já leio os comentários, gente. Minuto só. Tem cara aqui comigo. Eu tô ouvindo o barulho do negócio do Venom, viu? Ah, eu também tô ouvindo. Como que tá aí? Derrubei dois, não sei se tem mais, tá? A minha pergunta eu acabei de responder. Tem mais. Derrubei três e tô miado. Achei um. Tá morto, cara. De baixo ele tá bem rajado, viu? Na esquerda ela sobe, ó. Na construção de metal lá. Ele tá com bazuca de cura ali, ó. Onde é que contigo aí, ô Ranzinho. Eu?
85. Ah, tem dois, tem outro aqui! Tô entrando, tem mais um só, só o deserto aqui. Deu deitado. Deu deitado? Ele tá rindo o cara, tira embaixo, ele tá embaixo, filho. Tira embaixo aí. Boa! Opa! Não sei se foi o Sobe ou fui eu, hein? Acho que foi tu. Acho que fui eu, né? Então tá valendo. Tomou ali a rajada monstro. Ah, ele usou o negócio espertão, né? Que filha da mãe esperto. Ela tá com o cão. Outro trio aqui. Meu chapéu. Deitei um. É. Tem outro aqui. Um Venom aqui. Venom aqui, amigo. Finalizei o amigo dele aqui. Tem um Venom aqui comigo. Venom, Venom mesmo, o personagem. O lobo derrubou ele. Derrubou. Dá tempo de merguer, o lobo matou o cara. Morou, lobão. Tá vindo o cara daqui, ô Ranzinza, cuidado, ó. Costa, costa, costa. Esse pelo lado positivo, o lobo levou um player. Boa. Fala, Matias TV, seja bem-vindo, mano. Como é que você tá? Pode achar que eu tenho o kit full e tenho o shielding, tá? Pode seguir o game. Mirgueu pode seguir o game. Valeu, Samara. Thank you, my dear. Aqui na frente. Na frente. Morreu. Nós e mais um, tá? Na calma que é GG. Aí o cara leva nós tudo. Tá moito, cuidado aí. É, moito é sempre preocupante. Aqui na frente, quebrou aqui, ó, agora. Cadê ali, correndo? Boa. Nossa, aqui. Do nosso e nada deles. É. O cara foi de um wink, mas é impossível. Esse eu. Tá embaixo, né? Duas de 25, tá miado. Desce aí, tu mata ele, Ranzinza. Tá na vida. Tira. Dois tiros, tu mata. Boa! Ele tá ali na box, viu? Mas deixa pra lá, deixa pra lá. É. Lá em Piaço Praiano tem um negócio pra reviver nós tudo. Olha, mano. Que, mãe? Não. Pega o caminhão e desce com o caminhão. Se tiver player, pelo menos aí tu já foge com o caminhão. Tem. Em cima da casa pulando lá. Tá tendo treta lá na van lá. Meu Deus do céu. Sobe numa casa aí e tenta pegar os caras que estão tretando. A treta é na van mesmo. Treteiros da van. Isso, deixa esse pegando. Eu já senti. Uhum.
Tem cara na casa que tu tá aí, viu? Tá salvando o coisa lá embaixo. Aí, ó, tem um Venom na tua direita. Rapaz, acho que tá o lobby inteiro ali, viu? Deixa a estreta lá, mão um pouco. Tá vendo que ele tá aqui? Acho que o resto dos 10 que tem ali estão tudo ali, mano. Tudo em volta dessa última van. Tem uma lhama aí na tua frente, ô Kaká. Não sei se vale a pena tentar cercar ela aí. Tá bom, já deu dois shieldão, tá bom demais, pô. Ó, de 13 foi pra 8. Então tem 5 que foram pra vala. Reviver nós, Não dá, não, tá tudo cercado em volta ali. Ó, Costa. Que mexeu? Dá, não. Ó, reviver alguém na van, hein? Tomara que seja tudo inimigo e comece a se pegar na treta de novo. Né? Eu evito usar, mano. Tem várias cores no chamativa. Tem um diabo embaixo aí. Isso. Reviveu 2 na van, então tava 8 e voltou pra 10. E essa van tá disputada, viu? Todo mundo quer reviver nela. E pior que não tem nenhum outro lugar que tenha van pra tentar mais nada. Ó, morreu um, então esse acho que não volta mais. Mano, se ele reviver nós, vai ser tipo... Só da nada, os caras vão ouvir o barulho e vão vir. Tá vindo, tá vindo? Costa. Esquece de reviver, só tenta sobreviver. Eu já tô morto faz tempo, viu? Eu não construo nada. Não. Aí. Sim. Também.
Vai na van, vai na van. Tô brincando. Não, vai não. O último lugar pra ir agora é na van. Tá no mesmo lugar, mano. O último lugar que iremos ir é na van. Acho que agora o gás já pega ela. Não pegou. Nossa, deixou uma bordinha ainda. É porque ele quer que a gente salve nós, tá vendo? Até o jogo tá falando isso. Oh, me salve. Cai nós tudo. Cai nós tudo. Cai nós tudo. Detalhe, os caras estão segurando pra esperar pra ver se alguém vai na van. Ó, mais dois foram pro saco. Eu não. Boa. Boa, nice. Boa, nice. Boa, jogou muito. É tu e mais três. Revive nós, tô brincando. Revive nós, aí vira nós e mais. Mais um. Boa, boa, boa. Em cima de tu. Pronto, agora pode quebrar o quanto quiser. Tá, o cara quer te matar? Fala, Gil, salve. Ó o gás fechando. Ele foi salvar. Pede. Boa! Boa! Jogou demais, hein? É, não, é muita informação. Eu mesmo não consigo fazer nenhum terço. Boa, Kaká, jogou demais, mano.